novo começando pra vocês. Pra quem não me conhece, meu nome é Marta Saxer. Eu sou autora do blog New York and About, que é um blog com muitas dicas de Nova York e viagens pelos Estados Unidos, entre outras coisas mais. Se você tá vindo pra Nova York, tem vontade de conhecer Nova York, outro destino dos Estados Unidos, entra lá no blog que tem muito conteúdo pra vocês, bacana e gratuito. O vídeo de hoje vai ser respondendo dúvidas comuns de Nova York. É uma série de vídeos que eu estou criando para responder aquelas perguntas que você sempre me faz pelo Instagram, pelo grupo do blog no Facebook, sobre Nova York, para facilitar a viagem de vocês. Aproveita e já me segue lá no Instagram se você gosta de acompanhar o dia a dia aqui em Nova York. Acessa lá Marta Saxer ou o Instagram do blog, que é só de dicas de Nova York, que é o blog New York and About. Aí você pode me seguir e seguir o blog e acompanhar o melhor de Nova York em tempo real. E se você ainda não está no grupo do blog lá no Facebook, eu vou deixar o link aqui embaixo pra vocês. Lá todo mundo tá compartilhando dicas de Nova York, hospedagem, experiências de modo geral. É muito bacana e eu espero ver você por lá também. Então vamos começar com uma das perguntas mais perguntadas dessa internet. Qual é a melhor época pra vir pra Nova York? Quem me conhece já sabe que eu sou adepta a Nova York é uma cidade diferente a cada estação. Então não importa qual estação você vir pra cá, vai ser uma cidade diferente e vai valer a pena conhecer da mesma forma. Mas quando você pensa em clima, algo mais ameno, que não altere muito a sua viagem, o seu estado físico, com certeza primavera e outono são os meses mais amenos pra viajar pra Nova York. Porque muita gente acha que Nova York é frio pra caramba no inverno e no verão é ok. No verão é muito quente, então se você não gosta de calor, não venha no verão de Nova York. Entre junho e setembro, evite viajar pra cá caso você não suporte calor. E caso você não suporte frio de maneira nenhuma, a partir da segunda quinzena de outubro até meia quinzena de abril, considerado frio em Nova York. Lógico, em outubro, novembro ainda costuma ser bem ok, com alguns dias do nada que cai totalmente. Mas geralmente os meses piores são meio de dezembro até final de março. Mas se você gosta de um friozinho gostoso, aquele friozinho pra você se sentir chique, não um esquimó, vem em outubro, porque outubro começa a esfriar, na segunda quinzena de outubro já dá pra colocar bota, os casacos mais ajeitadinhos assim. É a minha época favorita aqui em Nova York. E no final de outubro até o meio de novembro é quando as árvores trocam de cor, é quando fica aquela cara realmente de outono. Pra quem tem vontade de ver o parque todo amarelinho, todo laranja, eu recomendo nessa época do ano. Outra coisa pra levar em consideração da época de viajar a Nova York são os preços de hospedagens, porque obviamente, como toda cidade do mundo, época de férias escolares e festas de final de ano costumam ser bem mais caro ou mais caro. Pra quem quer economizar, eu recomendo vir no inverno, que geralmente os hotéis são mais baratos, janeiro, fevereiro. Mas você pode, durante todo o ano, vir pra Nova York e conseguir preços mais em conta ficando em Airbnb, ficando em albergues. Tem albergues que tem quartos privados, você pode reservar com 2, 3, 4 camas. Então tem essa opção também pra diminuir o custo da sua hospedagem. Para os mais aventureiros, temos Couchsurfing, que eu não amo, mas é uma opção que muita gente que vem tipo de mochila, com pouca mala, acaba ficando, que é você ficar no colchão, no sofá, num quarto extra na casa de alguém sem pagar nada. Mas não é uma coisa que eu faria com muita mala, uma viagem tipo dos sonhos. Eu faria mais numa viagem tipo estilo mochilão, que inclusive foi o que eu fiz na Suíça. Eu fiquei na casa de uma brasileira por 1 ou 2 noites, se eu não me engano, e dormi no chão na sala, sem nenhum luxo. Foi realmente aquela viagem econômica, mas foi super de boa, até porque ela era brasileira e tinha vários reviews bons dela no site do Couchsurfing, então foi tranquilo. Mas o verão em Nova York não é tão ruim quanto parece. Aqui tem praias, então você pode se refrescar, e tem também várias piscinas, inclusive uma fica no Central Park e são abertas e gratuitas. Então dá pra você dar aquela amenizada no verão, nos dias mais quentes, mas se prepare pro metrô em Nova York, porque as estações, não o trem em si, o vagão, mas as estações onde você tem que pegar o trem, costumam ser um forno, meus amigos. Com exceção de umas 2, 3 estações que foram renovadas, abertas recentemente, que tem um sistema de ventilação humano, então elas são mais de boa, mas o resto, se prepare, porque é quente. Outra coisa bacana do verão é que muitos shows, muitas coisas acontecem na cidade. Inclusive, eu acho que deveria começar a acontecer mais cedo. Tem várias atrações abertas ao público no Central Park, em parques pela cidade, como vários movie nights, que são aqueles telões que eles colocam, e você assiste o filme assim, no gramadão ou no parque, com um monte de nova-iorquino do seu lado, gente do mundo inteiro. É muito bacana e é de graça. Fora isso, vários artistas famosos costumam fazer turnê nessa época do ano. Se você curte algum artista, já dá uma olhadinha no calendário deles de show e a probabilidade deles estar em Nova York no verão. Agora, pra quem quer vir no final do ano, passar o Natal em Nova York, um ano novo,
É caro? É. Dá pra economizar? Dá. Usando aquelas opções que eu falei e também se programando, né, com antecedência. Quanto mais antecedência você pesquisar, saber se tá bom, se tá barato, você consegue fazer o melhor negócio pelo seu dinheiro. Uma coisa muito bacana do final do ano é que, gente, nada se iguala ao Natal em Nova York. Eu moro em Nova York há quase 10 anos e todo ano eu fico apaixonada pela cidade no Natal, como se fosse a primeira vez. Então é uma época, sim, que é mais cara, tem muita fila, muita gente, pode ter dias muito frios, mas ainda assim é uma época que vale super a pena conhecer por aqui. Uma pausa nesse vídeo pra falar, caso você não tenha ainda o meu guia de Nova York, que além de ser um guia, é também um guia roteirizado. Tem roteiro pra até 16 dias em Nova York. Isso não quer dizer que você tem que ficar em Nova York por 16 dias. Cada dia é um roteiro. Tudo que eu compartilho com vocês no blog, no Instagram Stories, tá tudo compilado nesse guia aqui. Vários lugares instagramáveis, cenários de filme, tudo pra facilitar a sua viagem do começo ao fim do dia. Então, fica a dica pra vocês, eu vou deixar o link aqui embaixo. Agora vamos falar da primavera em Nova York, que eu dei uma escapadinha dela, mas realmente vale a pena falar, porque é uma época linda em Nova York, apesar do clima ser um pouco mais inconstante, principalmente no começo da primavera, né? Por que inconstante? Porque é uma época que você não sabe se tá frio, se tá quente, ela começa muito fria, vai esquentando aos poucos, e nesse meio período costuma chover muito, costuma ter dias bons, tipo 25 graus, do nada fazer 5. Então é uma época que realmente você nunca sabe muito o que esperar, mas vai chegando mais perto de maio, vai ficando mais estável e dias mais gostosos, podendo, obviamente, fazer um calor de 30 graus no meio disso também, porque Nova York é assim. Então sim, vale a pena conhecer na primavera. Lembrando que tem duas semanas nessa época de março e abril que tem o famoso Spring Break, que são as férias escolares, tanto pra crianças, tanto pra universitários. Então é um período que muita gente viaja pra cá, então costuma ficar mais cheia a cidade e, obviamente, um pouco mais caro algumas hospedagens pela demanda. Mas, Marta, eu não gosto de frio, mas eu posso ir no inverno em Nova York, vai ser péssimo? Eu acho que Nova York não tem como ser péssimo, principalmente se você se planejar pra ficar o quê? Bem vestido durante os seus dias. O vento, com certeza, é uma coisa que faz parte de Nova York, não tem como evitar, por mais que você coloque roupa, coloque capuz, coloque tudo, o vento vai te incomodar pelo menos um pouco caso seu rosto esteja de fora. Mas ainda assim, eu acho que vale super a pena visitar Nova York em qualquer estação. Estou aqui editando esse vídeo e eu queria fazer um pequeno adendo. Que no inverno, pra quem é sensível a frio, pra quem detesta frio, realmente o frio de Nova York pode ser muito intenso. Sensação térmica de menos 15, menos 20, menos 5. É muito normal ter essa temperatura por aqui. Quem nunca teve experiência no frio e não gosta de frio, recomendo evitar janeiro, fevereiro, março, assim, e optar pelas outras estações. Mas sim, você pode se agasalhar muito, muito bem, ter uma experiência mais tranquila, porém o vento em Nova York é cortante. Ou seja, atrações que você quer fazer abertas vai ser um pouco mais sofrido ou muito mais sofrido. Então só queria explicar isso aqui porque, na minha opinião, sim, vale a pena ir pra Nova York qualquer época do ano. Pra quem sofre com frio, realmente pode sofrer muito aqui, mas a vida não para. Tanto que a gente mora aqui faz tudo normalmente, com neve, sem neve. Então fica essa coisa pra vocês. E outra coisa que muita gente pergunta, que eu esqueci de falar no vídeo, é sobre neve. Muita gente tem dúvida como é que é o inverno em Nova York, se a neve para tudo, como é que funciona. E não, não é assim. Geralmente tem uma ou duas nevascas durante o inverno, que aí, tipo, fecha por um dia e meio, algumas coisas. Mas muitas coisas ficam abertas, as escolas realmente não funcionam, mas comércio, de modo geral, fica aberto. É, e não para a cidade toda, não. Continua com neve, com nevasca, só que eles pedem. Na nevasca você não sai de casa, porque neva muito, tem vento. Mas fora isso, é ok. As pessoas ficam em casa trabalhando, ou quem tem comércio e não foi afetado pela falta de metrô, enfim, funciona normal. Não é todo dia nem toda semana que neva. Essa é uma outra dúvida muito comum. Esse ano, por exemplo, a gente quase não teve neve. Eu não me lembro de uma nevasca grande esse ano ou muita neve. Nevou às vezes um pouquinho só, borrava o chão de branco e já logo derretia, sabe? Não acumulava. Então não é que todo dia neva. Às vezes fica duas semanas sem cair um floquinho. E às vezes cai e não acumula. Então, querer vir pra cá pra ver neve, não tem como prever neve. É mais comum nevar em janeiro, fevereiro, mas pode ser que neve em março, pode ser que neve em abril, pode ser que neve em dezembro, mas pode ser que não neve no dia que você vem. Então tenha isso em mente quando for comprar a viagem, pra você não se frustrar porque não viu neve. Se você não está no grupo do blog ainda, te convido de novo a participar, compartilhar suas experiências com a gente e aprender com todo mundo que tá lá sobre Nova York. E se esse vídeo foi útil pra vocês, já deixe seu joinha pra me ajudar na divulgação e se inscreva no canal, que tem sempre vídeo novo por aqui. E me segue lá no Instagram, que eu tô sempre compartilhando Nova York em tempo real com vocês. Um super beijo, até a próxima. Tchau!